Sai. Ó, tem. Dá pra deixar. Se tu caso tu, tua placa de vídeo fica muito recarregada, sobrecarregada por causa do. Não vai. Não vai. Desculpa aí então, tá? Eu, ó, essa se quiser, de fazer animações minha. Ali, ó, pá, deixa eu aí, ó, aí, ó. Aqui, ó, consegue ler aqui, ó, consegue ler aqui, ó. Você que prefere. Você já tem eu, doida. Doida. Convidar. Eu não sei convidar. Já convidou. Que isso? Vamos. Vai, ué. Ah, tu vai ensinar o que? Tu vai ensinar o vídeo por enquanto. Não, vocês dois vão ensinar. Cala a boca. Não, da Laila não precisa, café é la... com foco da leite hoje. A Laila não precisa, ela é... Ai, não sei. Você quer me ensinar também, Laila? Amor, darling. Ó, mudou automaticamente. Agora, peraí, agora eu vou ensinar, ó. Mudou automaticamente. Kit, quem tá lá no Blitz? Tá lá no Blitz. Isso. Tá vendo? Ele tá perguntando permissão. Tu clica ali, feitiços? Sim. Isso. Tu usa o flash na onde? O flash, tu usa na onde? Não sei. Vai assim mesmo. Vai no D então, D de flash. Já foi. Ah, depende do que ele vai se acostumar, né? Depende do que ele vai se acostumar. Pronto. É só tu pegar ali no... Peraí. Putz. Hã? Tá falando? Ah, tá. Kid, é só... Peraí, eu não escolhi não? Ô, oh, cara, não escolhi ainda, cacete. É, eu vou de quê aqui, velho? Qualquer coisa eu te ensino a mudar a runa. A runa não, Isso aí. Ganhar, uhul! Não ganha não. O primeiro que morrer vai ter que falar chamando ele aqui. Oi. Não é postagem, tá ligado? Não é postagem, não é pra você postar lá. Eu não vou conversar em chat com isso. Ainda tô mexendo nos cargos, já finalizei os cargos que eu queria de padrão hoje. Ainda vou botar mais cargos que vai ser de leves. É, mas eu não sei se eu boto de leves 5 ou não, porque. Né? Mas eu tenho a área VIP, eu quero ir começar a resgatar VIP. A pessoa só vai poder ser VIP se ela for VIP na live. Se ela for VIP na minha live, ela vai ser VIP no Discord também. Aí vai ter a sala dela, tudo pra ela. E já eu mexi também nas permissões, então mudei também, agora tem dono, subdono, o Kit me obrigou a fazer assim, né? Uma arma, eu sei que você não. Se você botar ela baixando dele 40 mil vezes até você. Vai, né? Fala duas. Aí beleza.
E agora tem moderador e submoderador, que é o ajudante do moderador, né? Que menos funciona ali. E eu arrumei as permissões certinhas, colocar de membros, arrumar os membros. Eu arrumei de membros, aí já tá de boa. O resto não precisa de permissões, é só deixar tudo coisa. Pessoa fazer alguma. Pra pessoa poder mexer nas coisas, a pessoa tem que escrever alguma coisa no chat. Aí a pessoa é liberada. Pra ela se. É, pra ser. Olha o que divino! Lá nós três, ó, nós três, gente. Ó, aquela gata no meio. A Lela tá de moladinho. Ai. Lela, você tá de moladinho. Ó, oh, que engraçado. Tá eu e tá o Ione, o Yasuo, e o Draven olhando pra área assim, ó. Eu olhando assim. Draven assim, ó. Eu vou te comer. Só quero um. Poxa. É, tá engraçadinho, tá engraçadinho. Olha lá, não parece não, que olha lá, o jeitinho da área lá. Ah, fecha nos cabelos assim, tá ligado? Parece não, Fanny, parece que só tô pensando nisso. Calcinha Larga é um podcast bastante honesto, feito por nós. Camila. Esse já vou começar não, mano. E Tati Bernardi. Ai, então, desculpa, que eu ia botar iniciante. A profissional do ano e a melhor mãe do mundo. Eu não, pera, tá iniciante. Ignorando. É todo o net de alguém aí, ó. Foi. Ai, que lindo. Spotify. Vem com tudo e mete uma roupa. Eu vou onde? Porque calcinha justa da Candy Dias. Não sei. Capoeira? Capoeira. Vou onde? Vai, Kit, vai, Kit. Ai, Kit, Antônio, vai, Kit, vai. Precisa comprar alguma coisa, Frodo? Não precisa. Que tem essa, é, o meu tem uma espada e essa cura. Aí eu botei espada e a cura. No teu vai estar outra coisa. No primeiro item, lá em cima. Ah, poção corrupta então, eu compro. Tá, compro isso aí. E na segunda fileira é a ordem de itens que tu tá comprando no meio da partida. Acabou essa ordem de itens, tu vai vir embaixo, é o mesmo item. Os três primeiros itens. Só que tu comprou em ordem. Aqui embaixo, os três últimos itens tu vai fazer na ordem que tu quiser. Ou tu compra primeiro o quarto, ou o quinto ou o sexto. Ou tu vai escolher a comunidade. Mas vai seguir essa ordem por enquanto. Segue essa ordem por enquanto. Entendeu? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Então, tchau, sexto. Vou embora. Bora. Vem lá. Olha lá. Opa. Lela morreu. É, cara. Vou passar pra xerito, ó. Toma. Kids, aqui embaixo. Vem
Aqui embaixo. Tá aprendendo a jogar o LOL? Tá aprendendo. Aqui embaixo. Aqui, ó, no Matiana, passa a mão lá. Ok. Vai onde? Corre pra cá, continua. As curvas, não tem medo não. Continua aqui embaixo. Vem cá, Kit. Aqui, ó. Aqui, ó. Mata esse bicho aqui. Mata esse bicho. Toma. Falou. Mata. Joga aquezinho. Cadê? Beleza, corno. Mata esse aqui, ó. Toma. Ciranda, cirandinha, vamos tudo, ciranda. Vamos deixar pra tudo. Vou tentar, no caso. Vai, pega. Bate nele! Aê, vem cá. Vem cá. Ó, o cabrito. Ô, cabrito. Mata o cabrito. Mata. Ó, ladrão, sem. Passou a mão aqui, ó. Com licença, posso entrar? Toma espada. Eu tenho roupinha. E rabinho. Taca uma música aqui pra nós aqui, velho. Vai, Kit! Caralho, boa! Ô, oh, tu tá com charme, não tá? É o quê? Tá com charme, não tá? Tô. Oh, eu sorteio o charme nela. Nele. Oh, no caso. Eita, não, vai pra dele não. Com pouca, é como tá de mago, é difícil farmar pra ti. Mas quando tiver um mínimo com muita pouca vida, eu posso mostrar, eu posso ensinar. Com licença? Pode parar de farmar. Com licença? Ó, tá vendo? Eita, pô, errou. Ó, tá vendo? Os maguinhos dá mais dano, os maguinhos. Só que eles morrem fácil. Os da frente, que são os guerreiros. Eles dão menos dano, só que demora mais pra morrer, entendeu? Então quando tu quer puxar a rota, quer deixar a rota do arco embaixo da torre dos inimigos, tu foca mais nos maguinhos. Ai, cara, fui putinho. Beleza, tá aqui no time. Bom. Onde tá o negócio? Ué, não é assim que joga? Como que então? Ué, você mesmo falou que é assim que joga? Eu? É. Não é isso não. Ó, oh, vai. Vai. Como é que você mata? Eu tô morrendo. Ó, Nezinho, ó. Ó! Eu acho que eu vou morrer. Você acha assim? Ai, caralho, tô assim. Sim. Vai vir em mim, ó. Vai vir em mim, ó. Vai
pau duro pra vir me, ó. Toma sutiã ali. Ó, ó. Quanto da assistência tu ganha. Tu ganha um goldzinho também, só que é reduzido. Não é tanto assim, mas. É reduzido. Entendeu? Entendi, não. Aí quebrou. Ó, tem essa catapa aqui, essa catapa ela tanca muito e dá mais dano. Oi? É, e também tu ganha mais dinheiro. Ui! Obrigado. Oh, dominando. O que você consegue fazer em pouco mais de 2 minutinhos? Já imaginou ficar por dentro de tudo que tá acontecendo nesse tempo? A gente dá 123 segundos. Quando for querer dar base, aperta B. E de graça. Sempre a partir de meio-dia às 6 da tarde, as pessoas rapidinho. O bicho não apertou B. E ainda dá pra baixar e ouvir offline. Clique no banner pra ouvir. Olha, isso aí, o Balinha. Acho que ele nunca se falou. Eu sou... Ah, sério, que legal. Eu sou vizinho do Freud. Né, Freud? É meu vizinho. Aham. Às vezes eu ouço ele peidando daqui. De tão perto que é. É prazer, Bolinha. Mas você assiste minhas lives, que legal. Topzão. Nossa, tá fazendo tempinho. Quem é que tá tipo gemendo aí? Eu tô. Eita, Kit, você tá bem, Kit? Eu tô bem, e você? Eu tô bem. Tamo no cu. Tô bem. Eita, mas você tá bem, né? Mas aí, o que você esconde de novidade? Ah, não sei, eu acho que eu tô jogando um jogo estranho, acho que eu não devia estar aqui, sabe? Mas eu tô. Não. Aí tem que. É isso aí. Tem que ter. Aqui tá. Ai. Ah, já sabia jogar desde o começo. Pensando que não sabia, hein? Ô, Freud. Eu sei alguma coisa, porque eu joguei com a minha prima no passado, caralho. Oi, mas Freud. Ô, Freud. Oi. E aquele Pix que você falou que ia me dar? Putz, velho, então, gastei com Xandangas. Caraca, mano. Xandangadas? Xandangou por aí sem mim? Xandangou pra mim sem mim. Olha, velho. Depois. Velho, depois fica. Mas eu tô indo pro kit. Depois fica desbundado, aí a culpa é minha. Desbunda um Freud aí. É, fica no. Desbundam ele e fica tudo bundaleiro aí. Eu bundaleiro. Conhece essa música do Toretto? Eu bundaleiro. O bundaleiro. É o bundaleiro aqui. É essa mesmo. Isso aí. É um bandoleiro que... É um bundaleiro que sou. Um bandoleiro... Um bundaleiro que sou. Não liga essas artes. Bolinha. Oi, não. Sim, depende. Fica na parceria. É ver que eu botei na legenda pra quem tu. Parceria? É. Onde que eu vejo isso? Tá, o que eu tenho que procurar? Vai na parceria. Ele matou o Bolinha 1? É. Ah, mas um tá vivo, caramba. Quem disse? Oh. Aí, ó. Quem disse? O Kit Bundal. O Kit Bundal? O Kit Bundal. Você deixou ele matar eu, Kit! Oh. Deixei não, você que foi sozinho. Seu não, cu. Tá do teu lado. Teu cu, é o cu do Freud. O cu, Freud. Oi. Teu bundal. Você é um bundalzão. Não. Ô, Freud, que dia você vai parar de mandar o bundal pra mim? Ah, mano. Quando ele começa, ele não consegue parar, mano. Ele é tipo teimoso. Sim. Ele começa, mas para. Oi. Vou botar um equilíbrio. Vou botar um equilíbrio. Vai botar?
Voltei, como tá a game? Bota mais. Bota mais. Bota mais? É de uma bota bunda mais. Branca. Opa, oh, não, aí não. Vem aí, Pedro. Tá com a boca cheia. Aí, filho. Pra mãe. Desculpa, eu tô com a boca cheia, que eu tô comendo. Tô indo, que tem um sargão. Que bom que você tá com a boca cheia comendo, né? Que bom que você tá comendo comida, né? Se fosse outra coisa aí, eu ficaria assustado, né? Era meu, cara, como foi? Moscou perdeu. Brincadeira, Frodo. Sacanagem. Como é que fala camisa em inglês? É shit, né? Shirt. Shirt, né? É tipo camiseta, camisa. Meu. Pronto aí, ó. Feliz? Não, só brusa. Só brusa, tipo camisa mesmo. Sai daqui, Xandanga. Calma, Gabi. Ah, errei. É que, desculpa, eu não manjo muito de inglês porque minha matemática é horrível. Ai, tudo bem. Agora, eu sofri com isso. Ai, o kit. Eu quero a situação de alguém ser meio ruim em inglês, mas depois... Salvei! Literalmente, você só consegue aprender inglês depois de quando você começa a aprender inglês. Exatamente, você só começa a aprender inglês depois que você começa a aprender inglês. Exatamente. É, você começa a estudar realmente mais o inglês, você consegue falar... Meu amigo consegue falar bem inglês. Oi, Frodo, bom? O problema é que quando aparece alguém na minha live que é gringo, aí ele fala, tipo... Tem vezes que ele manda um oi, tipo, você traduzir um oi em inglês. É, o oi no inglês. O inglês é Xandangas. Não! É raio. Ah, cara, corno. Putz, errei, mano. Eu falei que eu sou ruim de física. Sou ruim de física, mano. Meu Deus. Paquete! Confia. Fala, manito, manito. Vem, manito. Fala, Portuga, Portuga, Portuga. Como estás? Que passa? Que passa, que passa, tetinha? Ô, Freud, você tem... Freud, você tem mó tetinha, né, Freud? Ah, obrigado. Não foi um elogio. Ah, vou morrer por de base. Vai não. Tá complicado a situação aí, mano. O Pedrinho quase ligou. Ô, Pedrinho, eu vi que foi de base. Não, Kid! Ô, Kid. Isso que eu falei. Não, é que eu tô testando tudo, Aí tipo, é que acho que você tem que ficar. Acho que agora foi, deixa eu ver se vai funcionar agora. Tô testando. Ó, oh, ele. É o testador. É o testador. É que trava o negócio. É o testa, é o testa tudo. Nossa, teve uma vez que eu conheci uma menina na escola, velho. Ela tinha a testa do tamanho de um... Era maior do que de um hidrante, velho. Não tô brincando. Tanto que nós chamava ela de hidrante, velho. Mas ela nunca soube. Ainda bem. Ah, mas ela só... Nem esperou, Frodo. De verdade, esqueci sei quem são. Eu tava lá... Os que, verdade, eu não sei quem são, mano. Quem são os que não verdade? Os que não são de verdade, quem são? Você, brincadeira. Verdade, quando eu estiver ganhando 10 mil reais dormindo o dia inteiro, eu vou. Eu vou saber. Meu sonho, ganhar dinheiro em tudo. Se o kit dá fazer penta, eu dou toma. Agora. Não, o kit, o kit. Ó, batom! Já foi eu? Ó, ó, o kit tá motivado, hein? Ó, vai kit, vai kit. Voltou, recrutou. Ó, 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 Freud. Qual que é o tipo de camisa? Que tipo de camisa? Camisa. Depende da camisa. Blusinho. Não, camisa. Diminutivo de camisa. Seu logotipo? Não, diminutivo. Camisinha.
Top. Parabéns, Ana. Você... Segura o cu. Agora você é... Agora você é sexo 2. Ajuda, a atualização. O é porque tu potente já, carai. Mó mãe, pão com mortandela. Mano, eu comi uma betatinha aqui, mano. Que bom, hein? Comi tudo. Acabou, cara. Adão, hein? Ó, siga, pega. Ó, o Clebson. Bora! Bora, Clebson! Olha o bundaleiro. Bundaleiro, que isso aí? Ajuda o Cleves! Ajuda o Cleves! Rápido, faz aqui! Faz o outro! Rápido, rápido, vai! Ó o Cleves, GG? Tá quase. Um dia. Ó o Cleves dançando. GG! Muito ruim. Como foi jogar com o Bundal? Oi? Ah, você quer mais difícil aqui? Ok, não. Eu entro tu sai, mano. Aí tá muito hétero. Muito hétero, não pode. Poxa. Eca. O Freudo. O Freud é hétero, não me engano. Ele tipo fica triste. Coloca intermediário lá. Tá muito fácil. Leve. Kit. Nada não, só queria falar Kit mesmo. Eu gosto de falar Kit. Ah, vai se fuder. Ah, não é bom, Kish? Tadinho. Ah, ô, Kish. O Kish, tu tem que saber que até o sanduíche... Sanduíche. Ô, Freud, você quer comprar... Você quer comprar a minha nova camisa? Oxi, chama eu de 90. Eu estou lançando uma nova camiseta. Vai ter um easter egg, né? Onde você aperta ela 5 vezes e ela geme. Sabia, não? Oxi. Não, easter egg. Ah, o Freud. Ah, não, só que é o próximo nome mesmo. Mas o... De novo? Opa, já foi hoje? Oxe, você não foi? Ah, só de terça. Por isso que eu fui e você não foi, né? Você não... Ai, cuzão. Não, o Freud é... O Freud é cuzão, cara. Eu sou cuzão, mano. Ó, eu vou com o boneco. Ele é mais poderoso do que o Freud. Nossa, parece que você deu um peidão. Será que peido cai molhado? Não, é... Sim. É peido chaveco. Peido chaveco? Hoje? Peido chaveco. Chavecão. Chavecando para sempre. Conhece a pessoa peidando para sempre? É o do Freud. Eu? Por que eu? Você não peida não, é? Não, peido, mas não é peidinho. É um peidão? Uma bazuca, então, você pega uma... Putz, esse não é uma bazuca, isso aí é o embrochado. É você peidando a bolinha. Que horror, mano. Tipo aberto, velho. Tipo aberto, não, velho. Pronto. Ah, não. Modo zoom.
Modo série. Será que é verdade? Modo série. O que é verdade? Eu tô no modo série. Eu vou ligar a câmera porque eu sou legal. Eu vou ligar a câmera porque eu sou legal. Olha, e meu sub, você tinha me falado que ia me dar. Não, eu disse que eu ia te dar. Eu não disse que eu ia te dar o sub. Tchau, Freudo. Tu tá confundindo as bananas. Tu tá confundindo não, as bananas. Ué, você quer que eu vá com você? É. Vem tu e a Laila. Compra o item, deixa eu ver. É verdade. Eu tô confundindo as bananas, Freudo. As bananas. Uma bolinha. Oi. Posso fazer uma pergunta? Já faço um negócio. Já fez? Você jogaria um jogo? Ah, eu ajudei. Se eu jogaria um jogo, com certeza. Não, se você jogaria um joguinho gratuito, eu estaria com alguns amigos. Lógico. Cala a boca. Cala a boca. Agora pouco. Vou te bater, hein? Sabe que eu te imagino aí que tem qual é o jogo? Não, mas aí você tem que especificar. Manda. Cala a boca, Frodo. Manda pra mim. Ah, cala a boca, você tem que especificar se você quer que eu jogue agora, né? Se você quiser que eu jogue agora, eu vou ter que falar que não posso agora, porque eu estou alugando a bunda do Freud. Não, eu chamaria, você pode jogar agora, assim. Ah, e se eu pudesse jogar agora? Tá, eu jogar? Liga aqui, agora, né? Tá mais difícil, Kate! Tá. Ô, Freud. E o Popô, como é que tá? Tá... Seu Popô tá poupando? Poupança? Você investe na sua poupança ou não? Eu? Quer que eu invista pra você na sua poupança? Pera aí, ô Boninha, olha aqui, eu vou transmitir a tela, aqui. Então, vou abrir a tela. Eu já dei um tiro, sim, eu tive que tirar o dedo do meu aí 5 vezes. Manda print a qualidade. Geralmente isso é ele tá falando que a Steam tá dando algum erro. É jogo pirata ou não? Não é jogo. É o jogo normal da Steam. Olha, tipo, ou é porque eu vou baixar um jogo. Manda print pra mim. Deixa eu compartilhar a tela, manda print. Você viu? Também vou, ué. Vem pra cá. Chroma Key. Cara, eu vou pegar ele aqui, segura aqui. Eu vou ver o que você mandou. Caraca, volta, ele tava... Ah, tá. Ele é uma marca genérica da Chita. Não, esse já é USB, tipo C. Então ele não precisa. Mas, eu usava... É, ele já tem. Tipo, ele pluga no seu USB. Eu usava o BM800. Só que eu não tinha tanto par. E eu usava uma um plaquinha de som padrão. Honesto, feito por aí eu comprei esse. Camila Frender, Ellen Hunt, Freudo. E Tati Bernard. Tem regra. Aí, esse aqui eu paguei bem barato. Tchau. E eu preciso dele mesmo. Eu paguei R$170 nele. Vamos continuar. E, tipo, ele só não vem no braço. Mas é plug and play. Plugou, funcionou. Numa USB. E é gratuito e original é Spotify. E tem RGB. Vem com tudo e mete uma roupa confortável, porque calcinha justa da Candidíase. É, depende, né? Tipo... Depende. Né, depende, porque às vezes... Quer dizer, às vezes não, né? Depende em quem pluga em quem, né? Mas, pega. Acabei de ver seu print. Ai, caralho, consigo andar. Vamos ver, ó. Estilo então. Vai, bate. Você tá com a Steam aberta? Ou...
Fox, Pedrinho Fox. Matei. Oh. Aqui. Tenta, fecha, tenta abrir ele pela Steam. Ele tá falando que a Steam não está rodando, tipo, não tá aberta a Steam. E tá, não, e tá falando pra você comprar o jogo. Bem, então não, tá falando pra você comprar o jogo. Não, mas já tem, o jogo já tá comprado. Só que eu acho que por algum motivo, quando eu fui baixar o outro jogo lá, que eu lembro que eu fui baixar só pra testar, eu acho que, como eu acho que ele é da mesma... Baixa tô aqui, Kit. Quase mesmo. Até tudo, Kit, cuidado. Left. Não, Kit, baixa tô aqui, ai, carai. Aí acabou, mas problema, tem problema. Debaixo da torneira. Cara, não sei. Ah, é, brincando. Tenta entrar como admin. Não, tenta executar como administrador. Que isso, Freud? Left 4 Dead. Não, eu já tinha feito isso uma vez, só que tinha a ver se não. Vem, cabrinho, é que eu já fiz isso uma vez, tipo assim. Ó, eu tô reabrindo minha. Ó, eu saí da minha Steam e tô entrando nela de novo. Top! É o Bundal, o tal linha de frente. Kit, beleza? Bom. Ô, Freud. Nada, não, só queria falar seu nome mesmo. Ah, tá. Ele quer muito me bater, gente. Alguém me protege. Ah, tô abriu, não abriu. Que horror, cara. Calma, abriu o jogo. Ufado. Ah, agora foi. Era todo mundo tem vergonha, não, Freud? Não, pior que. Ah, pega essa puta, pega. Mano, eu acho que eu. Cara, eu acho que eu não sei. Sabe uma coisa que eu acho que eu fui burro assim? Ai, caralho, então. Eu podia ter muito bem já ter feito um esquema. Ter feito isso, tipo, vir aqui nessa opção e botado aqui nessa opção do Steam. Faz sentido. Sair. Ao invés de deles instalar, a gente tá lá. Assim, mas é. Ah, isso cu. É que isso tem muito a ver com pendrive. Às vezes o ET Bilu pega. Ele tá correndo com o tomate. É, mas tipo assim, a questão disso é que depois que eu desinstalei e reinstalei, liberou mais espaço. Liberou um pouco mais de espaço. Porque é do... Ah! Eu estou me eterizando aqui nessa câmera. Eu tô cagado, mano. Eu tô cagado de sono. É culpa do Freud, mano, que fica me mandando nudes da tetinha. Cara, eu postei um vídeo no TikTok, eu tô aqui. Só tem duas visualizações. Tô triste. Baixa a torre, eu tô sendo cansado. Freud, eu tô sendo cancelado no TikTok. Me ajuda, Freud. Eu tô sendo cancelado, Freud. Mano, eu vou apagar esse vídeo e vou fazer o meu vídeo amanhã. A única coisa que eu penso é Tipo, dois, eu posso muito fazer a dois, porque eu lembro que eu salvei no momento, era só eu carregar e já morria. Aí não tinha outro jeito, eu tinha que carregar do zero o capítulo. O quê? Eu tinha percorrido muito. Foi um saco, sério, fiquei com muito ódio. Mas depois de um tempo eu peguei o jeito, salvei nos cover pra não ficar morrendo toda vez que eu carregasse, senão aí ferrava tudo. Oi, Freud, saudades. Mas ainda bem que, né, eu consegui zerar aquele jogo. Tá usando essa bomba? Tá usando, né? Fazer, porque ele ficava sacando bomba e o quê? É, esse tinha que sair. Isso é poção de vida.
Nem sei. É aqui, ó. Não, preguiça. Depois eu vejo. Ó, não tem inventário aberto, tem numeração. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 4, 5, oi. É tipo, uma copinha de Xbox. Xbox. Ainda. A gente quase colocou lá porque 3? Se pagar de 20, eu acho que esse foi. Não tem nada no 3. Você pode mandar qualquer. Mas não tem uma imagem pro jogo, mas ele nem soube me explicar como é que eu consegui ajudar ele. Aqui, ó. Pera aí. Deixa eu pedir ele. A poção, ela tá na onde?
A pessoa top. Pica das galáxias. Tá jogando com o Felipe Neto hoje? Felipe Neto quase, quase. Platina porra, cara. Meu Deus. Felipe Humberto. Não, filho. Não, filho, sim. Nossa, mano. Vocês vão matar esse dragão só porque ele é feio, mano? Tipo, a minha sogra também, a minha ex-sogra também era um dragão, mas nem por isso eu acho que fiz errado. Ela, né? Eu só acho. O Freud é tudo. O Freud é mó desumilde. O Freud é desumildão, velho. O Freud é desumildaço, velho. Pega essa chandanga. Ô, Blaze! Al-Qaeda? Okay. Vem cá! Não brinca! Aqui! Ai! Matei! Matei não! Sai, Bug! Sai, Lala! Ah. Eu queria saber, jogar, mas eu sou. Mas eu sou muito hétero, eu não sei. Ninguém viu nada. Eu vi. Eu não sei jogar. Eu não sei. Mata. Ah, não foi. Já.
Nossa, tem uns planos que é muito chato de instalar. E é pago. Ah, tem que usar do verde, né? Vamos ver como isso ficou. Mas isso é um glow isso que eu fiz agora. Mas eu tenho, acho que é só colocar efeito de luz, eu acho, talvez. Mas é isso que eu tava usando, eu acho. Luz estroboscópica. Não sei porque que troca. Por que que sai do... Eu não tô entendendo porque que sai do efeito. Tá saindo por algum motivo. Ah, é porque troca pra esse aqui. Ah, mas é só copiar o efeito aqui, ó. Brilho, brilho, copiar. Ah, mas eu tô usando pra outra coisa. Ai, sabe o que é preguiça? Mas dá pra fazer com o adjustment layer. Ah, isso aqui é o... Isso aqui... É, realmente. Eu copio isso aqui, aí isso aqui eu vim pra cá, isso aqui eu passo, aí eu corto aqui, eu venho aqui e corto. Pronto. E ele vai continuar com o efeito agora. Oi? Eu vou ficar editando um pouco. Feliz aniversário, viu, nenê? Obrigado. Tamo junto. Tamo junto, irmão. Não, não. Big beijo. Não. 14.300, eu acho. Quero que toque a Monique. Baixa Danga Play? É, acho que é isso mesmo. Brincadeira, eu vou pôr esse não. Mas quem sabe eu coloco o Danga Play. Quem sabe. Então, na real, se um dia... Não, vou fazer uma meta. Se eu conseguir... Não sei, não sei que meta eu boto, porque isso é uma meta muito louca. Aí que eu mudaria meu nick pra Xandanga. Xandanga mestre. Xandanga mestre pica. Ah, Bruno rola! Bruno rola, Bruno rola, Bruno rola! Que foi, doido? Bruno rola, Bruno rola, Bruno rola tá aqui. Chama o Boronola. Fala pra ele entrar no Discord. Calma aí, totalizando. Onde é que você foi, darling? Só falta mais um pra fechar o time. Aí a gente pode estar o ganho supostamente hoje, hein? Jogar uma normalzinha. Ah,
porra! Começa a lavar o rosto. Mas só vai jogar água no rosto. Rapidinho isso aí, rapaz. Oxi. Eu tô esperando o bolo, amigo. O bolo. Open up the door.